Vou confessar pra vocês que sempre no fim do mês eu também gosto de comemorar. Como é pequeno o quintal, eu chamo o meu pessoal e faço a festa. Sempre gosta de se reunir, cantar, bater o papo, se descontrair. Eu chamo toda a minha família, até a velha vizinha, que sempre traz uma amiga, e toda a galera que conhece, onde isso tudo acontece. Filma um pagode comigo, onde a mulherada vai se bronzear, onde se coloca o churrasco pra assar. Onde é que se torce pelo futebol? Na laje. Onde é que se curte um domingo de sol? Na laje. Onde é que se faz um pagode legal? Na laje. E mexe candeia fundo de quintal? Na laje. Onde é que se canta um samba de amor? Na laje. Onde é que se mostra que é compositor? Na laje. Vou confessar pra vocês que sempre no fim do mês eu também gosto de comemorar. Como é pequeno o quintal, eu chamo o meu pessoal e faço a festa em outro lugar. Eu vou confessar pra vocês que sempre no fim do mês eu também gosto de comemorar. Como é pequeno o quintal, eu chamo o meu pessoal e faço a festa em outro lugar. A gente sempre gosta de se reunir, claro. Cantar, bater o papo, se descontrair. Eu chamo toda a minha família, até a velha vizinha, que sempre traz uma amiga, e toda a galera que conhece, onde isso tudo acontece. Vivo um pagode comigo, onde a mulherada vai se bronzear, na laje. Onde se coloca o churrasco pra assar. Na laje. Futebol. Na laje. Onde é que se curte um domingo de sol? Na laje. Onde é que se faz um pagode legal? Na laje. E mexe candeia fundo de quintal? Na laje. Onde é que se canta um samba de amor? Na laje. Onde é que se mostra que é compositor? Na laje. Onde a mulherada vai se bronzear? Na laje. Onde se coloca o churrasco pra assar? Futebol. Na laje. Onde é que se curte um domingo de sol? Na laje. Onde é que se faz um pagode legal? Na laje. De mestre candeia fundo de quintal? Na laje. Onde é que se canta um samba de amor? Na laje. Onde é que se mostra que é compositor? Tudo bem? O autor dessa música é Ederson dos Santos, um compositor dos Santos. Ederson dos Santos, ele é um santista, e essa foi a minha primeira música de trabalho no meu CD Nasci para Cantar e Sambar. Não, o Ederson é um compositor, vou explicar. Depois da minha carreira no fundo de quintal, 18 anos, eu saí para carreira solo. Então, eu precisei fazer um apanhado de algumas músicas. Foram mais ou menos 1.200. Dessas 1.200, eu escolhi a Laje, porque tem tudo a ver. Tudo que acontece no meio de qualquer sociedade é na Laje. Eu gravei a música no sentido de, pode ser uma favela, que é uma laje que a pessoa toma sol, faz churrasco, assiste televisão, como pode ser uma cobertura em Ipanema, Copacabana, Leblon, Boa Viagem, acontece a mesma coisa. Tudo é uma laje e tudo leva para o samba. Meu nome é Mário Sérgio Ferreira Brochado. Eu nasci em São Paulo mesmo.
grupo Fundo de Quintal. Foram 18 anos de carreira, 18 anos de muitas aventuras, muito som, correndo por esse Brasil, defendendo as cores do samba verdadeiro mesmo. Muito, com muita honra, eu fiz parte daquele grupo por 18 anos. Como? Uma música daquele tempo do... Vamos lá. Encontram mais e os olhos perderam emoção. Se acabou o gás pra cantar o mais simples refrão. Se a gente nota que uma só nota lá nos esgota, o show perde a razão. Nós iremos achar o tom, um acorde com lindo som e fazer com que fique bom. Tem que continuar, além do Cruz Sombrinha e Escaros da Vila. Não, meu pai foi um cantor de rádio naquela época. Ele chegou a cantar com Hebe Camargo, essas coisas todas. E ele chegou a gravar discos. E ele, na época de casada, minha mãe não estava gostando muito da história, entendeu? E depois resolveu cortar as asinhas dele. E ele passou a trabalhar com outras coisas, foi ser funcionário público do Estado, trabalhou na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo por mais de 40 anos. E a minha mãe, funcionária pública municipal. Então, eu fui criado assim. Que música eu lembro das minhas festas? Olha, eu sempre gostei de todo tipo de música. A minha formação, até por amigos e pelo conhecimento que eu tive, que eu estudei um pouco de violão na época. E eu toquei muito Jorge Ben, naquela época, um dos meus ídolos. Também gostava de ouvir muito samba, Cartola, Nelson, Djalminha, Rodrigo, Robervan... Ismael, eu gosto disso. E muito rock eu também ouvi, porque na época daquela geração minha, a gente curtia Deep Purple, Yes, Triunvirato, Jethro Tull, tudo isso aí. Então, isso foi muito bom para a minha carreira musical, que eu fiquei com ouvido para você ver. Porque para você fazer samba, um samba mais ou menos com qualidade, você tem que ter os outros ouvidos, o que as outras coisas fazem e que estão fazendo. Eu acho que me ajudou muito também isso tudo. Pô, Jorge Benjor é, acho que, um parceiro, até que a vida nos leva a situações que a gente não espera, né? Por ser meu ídolo na época, acredito que de várias pessoas que estão aqui e tudo, e depois, na época do Fundo de Quintal, nós tivemos alguns contatos, tá? Mas especialmente agora, depois desse tempo todo, ele é um jogador de golfe e eu também, nós jogamos golfe junto agora em Florianópolis, foi muito bom. A vida nos leva a isso, entendeu? Através da música, a gente consegue dar uns passos em outros contextos aí. Eu estudei violão durante mais ou menos 5 anos, que esse violão era do meu irmão. E como eu era atleta também, eu...
cheguei e fui fazer o seguinte. Pô, tinha um violão lá parado num canto, eu resolvi entrar na aula. Aí minha avó e minha mãe, ah, você quer estudar? Vamos. E aí eu estudei mesmo, legal. Mas quando tive de fazer 15, 16 anos, aí eu já optei mais pelo esporte. Eu deixei de estudar a música, mas não deixei de ouvir a música. E continuei sempre tocando, sempre tocava nas festas, nas nossas competições de atletismo. Eu fiz salto em altura por muito tempo. Então, o requisito era sempre levar o violão. E depois, um tempo, já com 17, 18, eu comecei o cavaquinho. Puxa, esse... Essa vocês foram lá atrás, é. Isso foi programa do Canarinho. Exatamente, meu pai era amigo do Canarinho. E o Canarinho é como se fosse hoje o Faustão, entendeu? E ele tinha um programa de calouros, domingo de manhã, na TV Tupi, na época. E o meu pai chegou e me levou. E... era um domingo de manhã, me lembro como se fosse hoje. Eu acho que eu nunca ganhei tanta bala, bolo e pirulito na vida como ganhei aquele domingo, porque eu fui o melhor calouro do dia, ganhei violão, ganhei tudo. E pode-se dizer que foi a minha... Eu tinha 10 para 11 anos. Pode-se dizer que foi a minha primeira aparição na televisão. Que música que eu cantei? Cantei Roberto Carlos. Me lembro. Se a vida inteira você esperou um grande amor e de ti você até chorou sem esperança de encontrar alguém. Eu nunca tive alguém, agora vou, né, você... Foi isso aí, mais ou menos. Muito tempo, tinha 10, né? É, eu comecei a minha carreira de atleta, eu estudei no Ginásio Industrial Guaraci Silveira, e eu tinha que fazer, onde tinha que fazer exame de admissão para entrar, aquele negócio todo. E nesse ginásio, eu tinha muitos amigos que eram sócios do Pinheiros e da Hebraica. Como eu era bom de esporte, aí eles me falaram, pô, você tem que começar a desenvolver isso. E alguém me levou para a Hebraica para jogar basquete. Eu me lembro que era fora, me lembro até o nome do diretor, que eu nunca mais esqueço, Júlio Cherello, que era o diretor de basquete daquela época da Hebraica. Eu fiquei uma semana, ou duas semanas, jogando basquete. Depois, eu fui convidado para ir para o Pinheiros, Esporte Clube Pinheiros, onde aí eu comecei a minha carreira mesmo, mais definitiva, que comecei com 110 com barreira. Depois eu fui para a Marinha, mudei, acabei mudando a prova para... salto em altura, onde fui campeão brasileiro, campeão universitário, essas coisas todas. Eu saltei em 1980, antes da Copa de Los Angeles, e, não, da Copa da Rússia, se não me engano, da Olimpíada. E os países estavam em briga. E, tipo, uma semana antes do embarque da seleção para a Rússia, eu saltei 2,10 metros de salto em altura. Isso foi em 79, 80, isso, que foi o ano da Olimpíada. E o engraçado é que toda a época eu descansava para treinar. E, muito pelo contrário, naquele dia, eu estava no pagode em São João de Meriti, num morro. Cheguei 4 horas da manhã, o treino era às 8, e mais ou menos 9h30, 10 horas, eu saltei, o cara botou a mão na cabeça, como é que você conseguiu fazer isso tal, e tal? Mas não deu para ir para a Rússia, não. La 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 la
paz tem cor de não. Não me diz que o coração sofreu sem par. Se não sofreu, doeu demais. E pra que a pressa de errar? Se o mundo não é de uma só manhã. Deixa correr, deixa passar. Ande pra frente, mas deixa eu voltar. Ande na paz como os filhos de Gandhi. Araia, araia. Ande que o mundo não vai te quebrar. Oh, oh. Faz um pequeno de essência tão grande. Mas deixa eu entrar pra você me prender. Me deixa agora eu te querer pra viver. Quarta-feira nunca mais vem me chegar. Faz esse amor um carnaval pra viver na folia. Porque quem me diz que a paz tem cor de não? Não me diz que o coração sofreu sem par. Se não sofreu, doeu demais. E pra que a pressa de errar? Como os filhos de Gandhi. Araia, araia. Ande que o mundo não vai te quebrar. Oh, oh, oh. Frasco pequeno de essência tão grande. Mas deixa eu entrar pra você me prender. Me deixa agora eu te querer pra viver fantasia. Quarta-feira nunca mais em mim chegar. Tem cor de não. Não me diz que o coração sofreu sem par. Se não sofreu, doeu demais. E pra que a pressa de errar? Se o mundo não é de uma só manhã. Deixa correr, deixa passar. Ande pra frente, mas deixa eu voltar. Ande na paz como os filhos de Gandhi. É, essa foi uma grande época, porque era meio difícil conciliar, ainda mais na época que nós estamos falando mais ou menos dos anos 80, entendeu? Eu já fazia faculdade e tocava, acompanhava Zeca Pagodinho, Almir Neto, Jovelina Pérola Negra, todo o pessoal do samba. E eu me formei em administração e economia e fazia pós-graduação. E tem uma casa de grandes amigos que ainda tocam, que era a JB Sambar, uma casa em Pinheiros. E todo mundo fazia shows lá. E a minha aula de pós-graduação era sábado. E na sexta-feira eu fiz um show... antes, né? E depois o show principal era a Velha Guarda da Portela. E depois, claro, um samba ali na frente. E eram mais ou menos 7 horas, o pessoal ainda tocando, e às 8 horas eu tendo que entrar na faculdade para pós-graduação. Aí eu cheguei e falei, gente, eu vou embora, tal. Cheguei e fui embora. Eu cheguei, estava, eu me lembro, né, sentado na fileira da parede. E mais ou menos 9 horas, 10 horas, vinha um sol, tipo essa luz aqui, exatamente no meu olho. Aí eu cheguei e falei assim, ó, essa é a última vez que eu sento nessa cadeira. Aí eu assisti até o final, a última aula, que foi 5 horas. Depois eu nunca mais apareci na faculdade, até hoje vivi da música. Até hoje, vivendo. Então assim foi Mauro Diniz, Marquinhos Satã, Jovelina Pérola Negra, Zeca Pagodinho, Almir Neto e alguns outros shows, Velha Guarda, Marçal, Leandrinho,
Rodrigo Veloso, muita gente. Armando Marçal, já falei. Haroldo Santos, todo esse pessoal. Do Marçal? Posso cantar uma que ele gravou, que é até de um componente do Fundo de Quintal. Dá um fazão aí. Sorri pra mim, porque preciso enganar a dor, surpreender o mal interior. Qualquer motivo pra me libertar, enxergar o facho verde da esperança, a luz que há de iluminar por onde eu tenho vontade de passar. Sorri pra mim, sorri pra mim, porque preciso enganar a dor, surpreender o mal interior. Qualquer motivo pra me libertar, enxergar o facho verde da esperança, a luz que há de iluminar por onde eu tenho passar. Marçal cantava muito essa música. Velhos tempos. Quando eu fui fazer a Marinha, eu morei com os meus primos no bairro de Ramos, Rio de Janeiro. Ali na rua Aracati, que é bem perto da rua Uranos, tipo 2 quilômetros da quadra do Cacique. Então, os meus amigos da Marinha, os amigos atletas do basquete, do vôlei, a gente ia sempre no Cacique. E eu já acompanhava o pessoal todo. E encontrava muito alguns componentes do Fundo de Quintal no morro. Vez ou outra, eu chegava no morro, o Birani estava saindo. Pô, você vai para onde? Pô, eu vou para lá. Então, espera aí, eu vou para outro morro, depois eu mostro como é que tá. Aí a gente se encontra de novo. E ficava rodando os morros do Rio de Janeiro. E me lembro que sempre terminava numa sopa ali em Vila Isabel. 7 horas, 8 horas da manhã, a gente ia embora. Isso era quase toda hora. Rodava todos os morros mesmo, fazendo samba, curtindo um grande acesso. O que é difícil, o acesso assim no Rio de Janeiro. Mas a gente ia para o morro, porque o pessoal gostava da gente, gostava do nosso som. Então, a comunidade aplaudia mesmo, sempre gostava. Até hoje eu faço isso. Cacique foi o grande, o antes e o depois do samba, num modo diferente de se tocar, entendeu? Num modo diferente de escolhas de samba e num modo diferente de intenções em letras e melodias, entendeu? Porque antes disso tinham inúmeros grupos de samba, muito mais antigos que o Grupo Fundo de Quintal. Mas a roupagem que o Fundo de Quintal veio foi uma roupagem mais diferente, com intenções diferentes na forma de se escrever determinadas coisas da música e do cotidiano que todas as pessoas vivem. E eu tive o prazer de fazer parte disso, porque eu morava perto e atrás da Rua do Cacique, é uma rua sem saída. E eu lembro que eu jogava vôlei também com a minha rua, que era Aracati ou a Peçanha Povos, contra uma rua dali de trás. Então, sempre acontecia de eu estar no Cacique, eu passar por ali, encontrar o pessoal todo. E grandes compositores, grandes intérpretes saíram de lá, grandes músicas de sucesso até hoje saíram de lá. Eu tive a maior sorte de fazer parte daquele contexto. Samba do Cacique daquele tempo pode ser. Oh,
Mato Cacique. Eu vou. O que casquiano não dá o cacique. Eu vou. O que casquiano. Cacique de Ramos. E eu lembro essa época, assim, de os desfiles no Rio de Janeiro, os desfiles de bloco ainda eram na Rio Branco. Entendeu? Ainda eram na Avenida Rio Branco. E a imagem, assim, eu lembro entrando na Rio Branco, assim, aquelas luzinhas, sabe? Vermelhas e azuis, igual Natal. E todos os blocos lá do Rio de Janeiro entrando. Mas aí depois eu tinha uma hora que viajar ou outra, mas às vezes calhava de eu estar no carnaval lá e passando, mas é uma época boa. Convite? O convite foi em 1990. Eu tinha chegado dos Estados Unidos e, por coincidência, eles estavam no Japão. Nós nos encontramos no aeroporto. E aí depois eu falei, vou te ligar porque eu preciso fazer uma pergunta para você, para ver se você topa. Isso foi o Biriani falando. Depois ele me ligou domingo de manhã. Olha, é isso, isso, isso. Vai sair um componente, o Sombrinha vai fazer carreira solo. E a gente está pensando em você para... Se você quiser fazer um teste, você aceita? Eu falei, não, aceito. Agora, ou aceitar, que foi a coisa... As pessoas falam, pô, como é que você aceitou entrar no Fundo de Quintal? Porque eu conhecia... O que acontecia no Fundo de Quintal? Eu vivi um pouco daquilo, e além do mais, eu cantava Fundo de Quintal aqui em São Paulo, ou em outros lugares, ou viajando. Então, para mim, não foi problema algum. Eu falei, não, aceito. Muitas outras pessoas, na época, não imagina, eu vou entrar no Fundo de Quintal, imagina, o cara sair, não vai dar certo. Tal. Mas eu cheguei, peitei e falei, não, vamos lá, vamos ver o que acontece. E fiquei 18 anos lá. 18 anos. É, meu primeiro show foi dia 25 de janeiro de 1990, na quadra da Rosa de Ouro, aqui em São Paulo. Mais ou menos umas 15, 18 mil pessoas, mais ou menos, naquela quadra lá. E só que, até a minha entrada, ninguém sabia que eu iria entrar no Fundo de Quintal. Estava todo mundo esperando Sombrinha, o grupo Fundo de Quintal normal. E tudo bem. Aí eu me lembro muito bem que a gente estava lá no camarim, lá embaixo. Aí eu estava conversando com alguns amigos, aí chamou, bora, Fundo de Quintal para o palco e tal. Aí eu cheguei, levantei. Aí o meu amigo falou, você vai onde? O fundo vai começar a tocar. Eu falei, não, eu vou só até ali em cima, já volto. Aí o... Entrei, todo mundo ficou espantado, mas como já me conheciam, entendeu? O público já me conhecia, só que é a mesma coisa. Tá um time de futebol, na hora não entra um, pô, mas por que, que o outro não entrou? Aí depois eu ainda fiquei com o Arlindo Cruz um ano, e ele chegou e me apresentou, olha, esse aqui é o novo componente do Grupo Fundo de Quintal, Mário Sérgio, vocês conhecem e tal. E eu não tive problema nenhum exatamente por quê? Porque eu conhecia as músicas, eu conhecia a forma de tocar, eu conhecia a carreira. Mas uma coisa eu tinha na cabeça, eu não posso deixar a qualidade do show que eu ouvia cair. Em hipótese alguma, senão eu estou no buraco e nunca mais vão me ver. E a partir daí, o show ficou o mesmo. E eu, de repente, também com a minha personalidade, outras roupas, com brinco, sabe... Meu estilo mesmo e a forma de eu cantar, eu acho que encaixou bem, senão não teria ficado 18 anos. Até porque o fundo, na época ali, não era um laboratório. Você, precisamos disso.
Você quer entrar? É para resolver. Indiretamente era isso. Ou resolve o problema ou não resolve. Entendeu? Não era um laboratório que você vamos fazer um teste assim. Então. E aí foi. A grande pergunta, por que eu saí? Então, depois de 18 anos, eu achei já que eu precisava de outros caminhos. Eu não podia, de forma alguma, lembrava do meu pai, da minha mãe, tipo assim, olha, se eu não estiver fazendo uma coisa com vontade, entendeu? Se eu não estiver fazendo uma coisa com vontade que esteja já me fazendo mal, eu não vou poder fazer aquilo até por respeito ao público que eu tenho, até por respeito ao público do Fundo de Quintal. Então eu falei, poxa, acho que está na hora de eu seguir a minha carreira, de eu seguir meu caminho. Então, depois eu conversei com eles, foi difícil, olha, gente, olha, eu estou pensando em fazer agora a minha carreira solo, vocês, se puderem, vocês vão atrás de uma outra pessoa, porque eu acho que é definitivo. Mas demorou 3 meses até a entrega. Então, quando era o show, eu descia para o show, era aquele negócio, ficava o olho assim, sabe? Pô, será que ele vai entregar? Sentia aquele... Porque eu tinha que entregar uma carta. E, então, eu falei isso em junho, julho, mais ou menos. Um pouquinho antes, uns 2 anos antes, já tinha o pessoal falado, pô, Mário Sérgio vai sair do grupo. Mas esse pessoal que fala e não tem noção, sabe? Não tinha nada muito a ver, não. E eu me lembro que eu tinha que tomar a decisão, foi no Rio de Janeiro. Nós fomos fazer um show numa casa que o Carlinhos de Jesus, ele era... Até foi um show para ele. E eu pensei à tarde, olha, eu estou nessa posição, eu preciso entregar essa carta de qualquer jeito, senão vai ficar esse impasse e tal. E fui lá numa locadora, redigi um texto para todo mundo e cheguei no show antes e entreguei para o empresário. Imagine a cara deles quando viram 7 envelopinhos, eles já imaginaram. Mas tem essa de pessoa fala, pô, vocês brigaram, não. É um grupo que... Um grupo é a mesma coisa. Cada um tem a sua cabeça, cada um tem a sua... como é que eu posso dizer? A sua vontade de fazer. Cada um trabalha de um jeito e tudo isso tem que ser respeitado. Quero ver o sol brilhar, basta olhar, seu olhar a me olhar feliz. O mundo sem cantar, basta ouvir, seu cantar assim. Caso você for, meu amor, ao voltar, vai voltar bem-vinda. Qualquer que seja a cor do pintor, vai pintar mais linda. Pegou o sinal lhe achar, só a prazer se é você quem dá. É minha chave, o segredo. Me fez.
você pra mim ser o berço dessa fonte de amor tão clara. Sonho acordado em telha em meus braços. Seguindo a correnteza do prazer de te amar. Chego a pensar que estou no paraíso, cheio de felicidade. E faço crer que esse amor é igual entre a gente. Posso jurar pra você, se viu tanto amor assim tão diferente. O amor dos deuses invejei. Quisera eu parar o mundo agora, oh, eternizando enfim o nosso sentimento de amarada. E ao universo anunciar que nada vai nos separar. Luiz Carlos da Vila, a gente estava se conversando há muito tempo nas rodas do Cacique. Pô, vamos fazer uma música a qualquer hora, vamos fazer uma música a qualquer hora. Pô, eu gosto das suas saídas e tal. E vamos fazer. E ficou um ano, dois anos, até que um dia, no pagode do Cacique, nós resolvemos fazer essa música. Tá bom, eu vou lá na sua casa amanhã, a gente faz. E eu morava com os meus primos e tal. E a minha prima Vera adorava ficar falando, contando as histórias junto com o marido. E ele, antes, tinha me falado, olha, nós vamos embora, eu tenho que ir embora às 4 horas, que eu tenho um compromisso. Então, ele chegou mais ou menos 11h30, 15 para meio-dia. Então, chegamos, sentamos, ficamos conversando, e aí o papo foi rolando, e conta a história daqui, conta a história dali. 2 horas, bom, vamos almoçar. Aí almoçamos, era rabada. Nunca mais esqueço. Um calor de 40 graus. E comemos. E depois sentamos de novo para conversar. Quando chegou, olho no relógio, eram 3h15 mais ou menos. Eu falei, ô Luiz, e agora? Como é que a gente vai fazer? Pô, não, vamos fazer. Tenho que fazer alguma coisa. E ele falou, você tem alguma coisa? Eu falei, não. E eu perguntei, se você tem alguma coisa para fazer? Não. Então, pô, então vamos fazer, então tem que fazer alguma coisa. Começou aí, comecei a mexer e começou a sair. E sempre quando eu faço uma melodia, vem a primeira frase junto com a melodia, né? Para ver o sol brilhar, basta olhar, seu olhar a me olhar feliz. Aí, pô, que isso? Tá, saiu agora. Aí, pô, continua. Aí,
fomos seguindo o caminho melódico da música e tal, e ele, peraí, deixa eu pensar um negócio aqui na frase. Então, ele foi na segunda, bom, fiz a melodia toda, vamos encaixar isso aqui, aqui. 10 para as 4, no máximo, a música estava pronta, que foi a música Fada. E nós temos uma outra música também que acabou ficando com ele, já falecido, que eu não sei. E ele é foi um cara que chegou e me falou, você é um paulista que você tem o selo e o carimbo do Rio de Janeiro, é difícil isso. E eu nunca mais esqueço, tá aí. Ala de compositores da Vai-Vai. Minha escola de samba aqui em São Paulo, desde pequeno, com familiares, meus pais me levavam aos ensaios, até porque que era ainda na Avenida São João e tal. Depois, já um pouquinho maior, quando eu comecei a entender, me convidaram para fazer parte da ala de compositores. E fiquei muito tempo na ala de compositores, até que depois eu precisei viajar. Mas não existe hoje um ensaio que eu não vá, que eu, às vezes, por motivo de eu estar viajando, não dá. Mas sempre quando eu estou em São Paulo, eu dou uma passada lá. Primeira coisa que eu faço é ir lá no pessoal da bateria, da ala das baianas. Tem um pessoal até que brinca comigo. Pô, você demora 3 horas para chegar da entrada até o palco, que eu vou cumprimentando todo mundo, falando com todo mundo. E é um negócio muito legal. Também me ensinou muita coisa. Foi uma grande parte. Também tenho uma absoluta certeza que eu ensinei bastante coisa a eles. Maria do Samba, uma outra música com um grande parceiro, que a gente dá muita sorte em música compondo, Luizinho Tublou. A gente compondo tem aquela sintonia. Muitas vezes é por telefone, muitas vezes não, mas essa, por consequência, foi a gente estava perto um do outro. E ela está no meu CD, Nasci para Cantar e Sambar também, Maria do Samba. Ela é ali que ela mora, ela, oh, é ali que ela mora. Ela é ali que ela mora, ela, oh, é ali que ela mora. Ela é ali que ela mora, ela, oh, é ali que ela mora. Ela xinga, ela que ela brinca no seu requebrado. Ela que ela mostra o quanto é parceira. Ela que ela deixa o malandro de lado. Ela que ela toca qualquer instrumento. Ela que ela bate na palma da mão. Ela que aflora o seu sentimento. Ela que ela brinca e segura o refrão. Ela, ela, é ali que ela mora. Ela, oh, é ali que ela mora. Maria do Samba, e a gente bamba aqui do pedaço. Se o samba é a corda, ela é a caçamba. Sempre que samba, não perde o compasso. O mestre remexe das suas cadeiras. Tem muita malícia sem estardalhaço. Se envolve com samba uma noite inteira. E quando termina, nem sente cansado. Ela, ela. O dia, lá vai a Maria com outro gingado. Nem mais parece aquela Maria, que ainda há pouco sambou um bocado. Na hora ela assume uma outra postura, tem que ir a Maria do asfalto. E quando ela volta lá da sua linda, se esquece da vida do partido alto. Ela, ela, é ali que ela mora. Ela, oh, é ali que ela mora. Ela, oh, é
Maria do Samba. Paulão Sete Cordas, ele foi o meu produtor que eu convidei para fazer o meu primeiro trabalho solo, que foi Nasci para Cantar e Sambar. Logo depois da minha saída do fundo, eu fiquei mais ou menos para ver o que eu ia fazer, mas aí vazou que eu tinha saído e algumas gravadoras vieram me propor um trabalho, queremos gravar com você e tal, e falei, tudo bem, vai, vamos ver. Eu precisava fazer alguma coisa mesmo e a aceitação teria que ser, desde que seja o que eu quero fazer, eu grave o que eu quero, que eu vou gravar samba e vou gravar. Então, eu gravei primeiro pela LGK, o CD Nasci para Cantar e Sambar. Não mediram esforços para fazer o disco, foi o disco que realmente teria que ser a minha introdução, as músicas escolhidas por mim, com o produtor Paulão Sete Cordas, que eu também, e arranjos de Jotinha, e mais algumas músicas de minha autoria e algumas regravações. Então, eu acho que não tenho muito a dizer, não. Só ficar agradecido a ter colocado Nasci para Cantar e Sambar no mercado. Como foi logo na minha saída, tipo uns 2 ou 3 meses depois do fundo, a gravadora é no Rio de Janeiro. E ficou mais fácil, então, de através de uma conversa, vamos gravar no Rio. E aí o Paulão chegou e me propôs, olha, eu vou gravar com essas pessoas. Todas essas pessoas que gravaram no meu CD eu conheço, são pessoas que tocam samba, que gostam de samba, e na minha intenção. As músicas eu falo, Paulão, essa aqui eu quero mais ou menos assim, tal, com um negocinho aqui para eu fazer, tal. Ele falou, olha, tudo bem. Então, tudo foi realmente do jeito que eu quis. Os músicos foram escolhidos também por mim e por ele. Porque até então eu não tinha montado a banda Raizeiros ainda. A banda Raizeiros foi montada depois. Nasci para Cantar e Sambar, foi uma grande sacada. O nome dessa música, ela já tinha 99% da música pronta, vai, vamos dizer assim, mas os compositores me deram, se quiser mudar alguma coisinha aí e tal. Então, eu achei, pelo nome Nasci para Cantar e Sambar, eu achei um negócio legal. E a levada da música também, Nasci para Cantar e Sambar, tinha tudo a ver. Que é Fred Camacho e Marcelinho Moreira, e eu também. E escolhi para ser o título do disco, do meu CD, né? E com uma levada que eu achava mais interessante para ela, para o pessoal dançar mesmo, o pessoal poder dançar e o pessoal sambar. Então, isso que tem acontecido por aí, ela está rodando. Vamos lá? O sol já vai raiar, a nossa vida é mesmo assim. E a gente só laralaiar, pra madrugada não ter fim. Quando o galo cantar, também vou cantar pra subir. A cidade vai se levantar, na hora de eu partir. No aconchego do lar, alguém me espera sorrir, com um beijo pra relaxar. Na hora
noite só laralaiá, pra madrugada não ter fim. Quando o galo cantar, também vou cantar pra subir, a cidade vai se levantar. Na hora de eu partir, no aconchego do lar, alguém me espera sorrir, com um beijo pra relaxar. Na hora de dormir, quando a tarde então cair, vou acordar e levantar, me espreguiçar pra despertar. Cantar um samba pra esquentar, um chope pra distrair, sintonizar pra refletir, o que fazer, o que falar. Eu nasci pra cantar. Nasci pra cantar e sambar.